a gente tinha um pouco da premissa de ser uma marca que ela olha para o futuro, mas ela não deixa o passado nunca. E você tem sempre um equilíbrio entre o que era a estrutura existente e o que são os equipamentos novos. Aqui era uma loja de móveis e era um galpão bem fechado, bem hermético. A gente abriu a parte do jardim para entrar luz. E aí a gente meio que tirou toda a cara da loja, manteve a estrutura de galpão e trouxe a parte toda de cenografia que tem as linhas em prismas que são da Brastemp. Dutos e outras interferências de eletrocalhas e tudo mais, a gente fez mais esconder essa parte técnica ou eliminar então, quando não tinha necessidade, para a linguagem do galpão ficar até um pouco mais pura mesmo. Então o galpão ele representa a parte da tradição e da origem, e as linhas em prisma elas olham o futuro, então as duas coisas se comunicam e a Brastemp ela mantém essas características. A casa Brastemp ela tinha que ser uma casa conceito, mas ela não poderia parecer uma loja e nem um showroom. Então a gente teve que buscar bastante delicadeza na forma de expor os eletrodomésticos. Então tem uma linha da Vitrius, que é essa que tem o material translúcido. Tem uma linha da Gourmand, que é a sala de cursos e esse café aqui embaixo. E tem uma parte do Retro, que são os eletrodomésticos, e tem uma parte da Biblend. A parte frontal do galpão seria compreendido como a galeria, o espaço mais lúdico. Então é relacionado a artes, exposições. Essa parte posterior do galpão, a parte mais ligada a cursos, café, a parte mais social. E tem uma área que é para receber arquitetos, porque a Brastemp quer estreitar essa relação com esse mundo da arquitetura, especificações, então a gente fez tipo uma sala de reuniões que é para receber esses arquitetos. A gente fez um percurso no piso para a pessoa passar todo o traçado da casa, que é em aço cortém. A gente usou madeira em tons de cinza e preto, que são as grades da marca. A gente usou um cobre, que é o metal que foi especificado para atender também, porque a Brastemp ela tem a cor laranja. Então a gente usou preto, cinza, laranja. E buscou todos os materiais nesses tons. O conforto térmico até que é bom, porque o galpão ele já foi construído com telha sanduíche. Então, ele também tem uma ventilação cruzada interessante. E mesmo a parte do shed ali da frente também tem uma ventilação aberta. Ele tem uma ventilação natural de galpão boa já. E aí, na frente, a gente fez portas pivotantes, então tem uma ventilação cruzada. Então, assim, é possível ficar sem iluminação artificial e sem ar-condicionado. Iluminação natural, funciona tanto a parte do shed também, com a iluminação que vem por cima, e nas duas pontas, né, que a gente tem vidro nas duas extremidades. A gente tinha um prazo curto e tinha que fazer vários fornecedores trabalharem juntos. E montarem as coisas de forma super específica e precisa. Então essa parte foi bastante difícil, bastante desafiadora, mas foi uma delícia assim, fazer.